Hoje veremos as principais ideias do livro Síndrome da Impostora, da autora Rafa Brites. Seja bem-vindo! O nosso propósito é criar vídeos animados para que você construa uma vida melhor. Aproveite e já se inscreva no canal, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo para ajudarmos o maior número de pessoas. Você já parou para pensar por que não se acha boa o suficiente? E o que a deixa tão insegura e se sentindo incapaz? A Síndrome da Impostora foi descoberta inicialmente em 1978 por duas psicoterapeutas norte-americanas e professoras da Universidade da Geórgia, Pauline e Suzanne, que iniciaram os estudos com 150 mulheres que eram consideradas bem-sucedidas. Desde então, surgiram várias pesquisas e descobriu-se que esse sentimento é universal. As mais recentes pesquisas mostraram que essa síndrome da impostora pode atingir qualquer pessoa com dificuldades de pertencimento. Rafa já se sentiu assim no início da sua carreira, quando foi aprovada para o estágio em uma concorrida empresa multinacional. Na época, cursava administração de empresas, tinha 20 anos e era o ano de 2006. Era tão sonhada vaga que todo mundo da faculdade sonha com o melhor salário do mercado, mas o que houve com a Rafa? Após passar todas as fases do concorrido processo seletivo da empresa multinacional e ser selecionada para a vaga, a crise de insegurança, o medo, a sensação de que não merecia a dominou. Então, Rafa escreve um e-mail para a empresa agradecendo a oportunidade e desiste da vaga. Sua família mal pôde acreditar, mas respeitaram sua decisão e a apoiaram. Assim, a síndrome da impostora havia impedido de realizar seu grande sonho. 10 anos se passaram e o mesmo sentimento acompanhou, nas entrevistas de emprego, reuniões de trabalho, visitas a clientes, entregas de projetos. Mas, no ano de 2016 e 2017, uma diretora da empresa em que Rafa trabalhava a fez despertar. Sempre dizia para acreditar em si própria e falar firme. Uma frase que a sua diretora disse e a marcou muito foi: Rafa, por não acreditar em si mesma, você não divide com os outros o que tem de melhor. Isso não deixa de ser uma espécie de avareza. Você está privando o mundo das suas qualidades. Você pode melhorar a vida de muita gente com o que sabe fazer. Mas essas pessoas jamais vão ter acesso a isso se você trancar essas habilidades por achar que não é boa o suficiente. A partir daí, Rafa percebe que a sua autossabotagem acabaria sendo um grande egoísmo. Então, resolve ir a fundo e tentar combater esse sentimento de impostora que a impedia de ser a sua melhor versão de si mesma. Começou então a pesquisar a autoestima de grandes personalidades famosas femininas e descobriu que elas também tinham o mesmo sentimento de incapacidade, de não serem boas o suficiente, e que esse sentimento é universal. Assim, aos poucos foi se sentindo acolhida. Segundo Rafa, enquanto nós, mulheres, procuramos aprovação externa, nunca nos sentiremos boas o suficiente. Os elogios, cargos, diplomas nunca suprirão a carência interna. Temos a falsa sensação de que quando chegarmos a um determinado patamar, o milagre da segurança tomará conta de nós, mas isso não acontece. A solução para tudo isso é tentar encontrar a causa que nos leva a ter esses sentimentos, olhar para dentro do nosso interior. A síndrome é um sentimento, uma experiência que vivenciamos em algumas situações, mas ela causa um ciclo constante de vergonha e embaraço, levando a duvidar de si mesmo o tempo todo. Você já ouviu falar de procrastinação? É o hábito de deixar para mais tarde, para amanhã, para a semana que vem e para nunca mais, o que poderia ser feito agora. Mas e se substituísse a palavra procrastinadora por medo ou egoísmo? Olha lá que pessoa medrosa! Nossa, que pessoa egoísta! Talvez daí o seu pensamento mude. Então, está na hora de mudar tudo isso. Comece criando pequenas recompensas que levarão você para próximo de completar a tarefa maior. Estabeleça pequenas metas e comemore cada uma delas. Combater a síndrome da impostora é se considerar semelhante a todos. Se o outro pode, eu também posso. Cada ser humano é único e pode se desenvolver sempre, aprendendo a se amar e aceitando as suas vulnerabilidades. E lembre-se de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho para receber as notificações do canal.